Aí, ué! Aí, ué! Aí, ué! Aí, ué! Aí, ué! Você não sabe, não tem. O meu a minha antiga. Irmão! DJ Jackson! Meu pai! O meu de Luanda, senta! Ai, meu pai! Meu pai! Papá! É mentira! Ô, meu pica! Se um dia ver nesse vídeo, você não sabe o quadro mesmo, só vai gritar papá, papá, pra você lhe tratar bem! É mentira, ele... você é papá! Ai, pai! Ele não tá gritando isso de coração aberto! Pai! Você tá se mentindo! Meu pai! Meu pai! Força, meu pai! Tá me cuidando! Porra! Pai! Já se mudar comportamento? Pai! Sai! Papá! Tá me cuspir! Tá me cuspir! Papá! Tá me cuspir! Tá lá! Ai, mas depois acabou de gravar, vou te bater! Tá me cuspir! Duvido, é meu pai! Tá me cuspir! Pode me matar, mas é meu pai! Tá me cuspir! É melhor gravar, tem que ficar bem no meu pai! Tá me cuspir na mão! Meu pai merece! Pai tem esse prêmio, não se preocupa! Então ele vai te dar uma você! Ah. Meu pai tem prêmio! Papá! Ai, meu Deus, não me conhece mais! Pai! Tá me cuspir! Sabe girar? Giro bonito, pai!